Deputado, hoje aqui um evento importante, reunindo aqui centenas de lideranças do estado de São Paulo. Como que é para o senhor poder fazer parte, contribuir com tudo isso? Olha, é gratificante. Eu há pouco tempo como deputado estadual e fazendo um trabalho social, seguindo o legado do meu tio Arnaldo Faria de Sá há 40 anos, a gente vê que o terceiro setor, essas lideranças do estado de São Paulo precisam de apoio. O trabalho social ele é fundamental para a gente atingir aquelas pessoas que compõem o nosso bairro, nossa cidade, nosso estado, nosso Brasil, que são as pessoas. Essa é a missão que eu recebi, que é cuidar de pessoas, pensar no nosso futuro, cuidar da nossa criançada, mas também pensando no presente dos nossos idosos e no futuro, que a gente será idoso um dia. Meu tio criou o Estatuto do Idoso, uma lei de muitos anos atrás, que beneficia milhões e milhões de brasileiros hoje. Se a gente fizer políticas públicas junto com a sociedade, junto com essas lideranças, com certeza a gente vai deixar um país melhor para os nossos filhos. Falando de Arnaldo Faria de Sá, a gente acompanhou muitos trabalhos dele, cheguei a entrevistá-lo algumas vezes e agora a gente lembra uma coisa importante: o seu compromisso com a população é redobrado por conta desse legado, né? É verdade, o sarrafo está lá em cima, né? Manter esse sobrenome ativo, limpo, honestamente trabalhador é uma missão. E quando a gente recebe uma missão, a gente vira missionário e aí a gente tem que dar continuidade, porque a única coisa que a gente tem na nossa vida é o nosso nome. E a gente tem que zelar por isso e trabalhar muito para a sociedade e devolver tudo aquilo que Deus tem dado para a gente e no nosso trabalho, no nosso pensamento, doar o nosso tempo. Eu sempre falo nos meus discursos que quando a gente doa o nosso tempo, doa a nossa sabedoria, ajudar o próximo, com certeza a gente está retribuindo aquilo que a gente recebe lá de cima. Deputado, são mais de 300 pontos de entrega, né, de contribuição para a população, esse peixe na mesa. Haja visto que o peixe na mesa é apenas o carro-chefe, é aquilo que faz com que o trabalho do ativista Alex Santos seja divulgado para toda a população de São Paulo. Muitos projetos já incluídos na Avalanche Pentecostal. Como que é para o senhor poder chegar e contribuir com tudo isso, fazer acontecer as coisas? Haja visto que a população carece muito dessa ajuda. Olha, o nosso trabalho social se confunde. O Alex está há 11 anos fazendo esse trabalho social e eu venho fazendo trabalho social há muitos anos junto com o Arnaldo Faria de Sá. A gente sabe da dificuldade que é manter um trabalho social financeiramente, psicologicamente, fisicamente, mas é gratificante. E quando a gente recebe um obrigado, um abraço, e a gente consegue ajudar uma pessoa, isso paga tudo. E a nossa missão se confunde, que é ajudar as pessoas. Eu já falei e volto a dizer, o nosso bairro, nossa cidade, nosso estado, nosso Brasil é feito de pessoas e a gente vai cuidar delas. E eu chegando agora, junto com o Alex, aí com certeza a gente vai atingir mais e mais pessoas e conhecer um pouquinho do nosso projeto social também. Agora, multidão aí, centenas de pessoas acompanhando aqui esse trabalho hoje, uma reunião importante, muitas pessoas aqui, como a gente está acabando de falar. Deixa aqui o seu recado para os organizadores, tanto para o missionário Denilson quanto para o pastor Alex e também para o restante, porque não é só os dois. O grupo Avalanche Pentecostal é um grupo muito grande que fica empenhado em fazer em cada comunidade. Tem ali uma galera que faz acontecer essa entrega do peixe, que é um trabalho muito árduo, busca de madrugada e, é muita correria. Deixa aqui o seu recado para eles. Antes da gente apoiar um projeto social, sendo como parlamentar, sendo como pessoa, a gente sempre pesquisa quem são as pessoas. E aqui o missionário Denilson e o pastor Alex Santos, eu vi que é um trabalho sério. Por isso que a gente está entrando com unhas e dentes para poder fortalecer e ajudar mais e mais pessoas. São muitas pessoas aqui hoje, mas para você ter uma noção, no ano de 2025, eu atendi em 2 dias na semana, quinta e sábado, lá no nosso escritório, mais de 23 mil pessoas. Por isso que eu falo que o nosso trabalho social se confunde junto com o missionário Denilson e com o Alex, o nosso pastor Alex Santos. Obrigado pela participação, deputado. Obrigado, eu que agradeço e que Deus abençoe a todos nós.